Olá amigos do portal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Printer Service. Nós estamos trabalhando com o modelo da linha Brother DCP-7065DN. Esse equipamento está apresentando um barulho muito alto quando ele recebe uma impressão ou quando ele está apresentando o processo de aquecimento. Na Brother, você manda imprimir e faz assim. Então nós vamos mostrar o processo de reconhecimento desse tipo de problema, explicar por que ele ocorre e também a sua respectiva solução. Iniciando a manutenção, como sempre, nós iremos remover o cartucho de toner e o fotocondutor, porque é necessário que a gente vire esse equipamento algumas vezes. A gente não quer correr o risco de ocorrer nenhum vazamento no interior desse equipamento. Removemos a bandeja de papel. Removemos somente a lateral esquerda desse equipamento para que a gente tenha acesso à placa lógica e também ao sistema de engrenagens e o motor desse equipamento. Esse é o motor responsável por todo o tracionamento, por todo o movimento, desse equipamento. Aqui estão as duas bobinas, os motores responsáveis pelo tracionamento de papel. E é necessário que a gente desconecte o cabo flat, os dois que conectam ali diretamente até a placa lógica, para que a gente possa desmontar essa proteção superior das engrenagens. É aqui que está ocorrendo o barulho, é aqui que a gente vai realizar essa manutenção. Removemos aqui os parafusos dessa proteção. A gente já pode puxar, eu recomendo que a gente vire o equipamento dessa forma para que não haja o risco de nenhuma engrenagem cair e a gente acabar se perdendo na manutenção. Então nós removemos, essa é a engrenagem que acopla diretamente ali quando a tampa fecha e ela se conecta diretamente no cartucho de toner, no sistema ali junto com o fotocondutor. Então sempre que a tampa frontal ela é fechada, essa engrenagem ela entra em contato, em sincronismo dessa forma com o cartucho de toner, para que o sistema possa trabalhar ali em forma de sincronismo, tudo bem? Quando a gente abre a tampa, então essa engrenagem ela volta para sua posição anteriormente, ela se recolhe para que a gente possa também remover o cartucho de toner de forma livre. Então, no primeiro momento a gente verifica se não há nenhum trincado, nenhuma rachadura, nenhum dano nessa peça. Nós vamos eliminando por partes. Como visivelmente está funcionando tudo certo, ela encaixa da forma correta, não há nenhum defeito. Nós somente realizamos a limpeza, verificamos que não há nada de errado e vamos continuar verificando as demais engrenagens desse sistema. Ao lado dessa engrenagem que acopla aqui, entra em sincronismo ali do sistema, existe a engrenagem do peão, a famosa engrenagem do peão. Como funciona? Ela possui esses dois eixos, um para fazer contato diretamente com a máquina, o outro para fazer contato diretamente com a proteção para que possa fixá-la na posição correta. É comum com a utilização de cartucho de toner compatível, dependendo da qualidade, ele possui um sistema mais pesado, é necessário uma força maior das engrenagens e do motor para que ele possa movimentar esse cartucho. Então acaba forçando essa engrenagem. Acaba forçando até que uma hora essa tensão ela gera essa quebra, esse desgaste do plástico acaba se quebrando. A solução possível da gente conseguir com resina, eu recomendo resina, não recomendo cola, tudo bem, porque isso acaba não conseguindo fixar novamente. A opção com resina para que a gente possa fazer a fixação novamente, ou até mesmo a substituição dessa engrenagem, que ela é fácil a gente encontrar, possui um preço bastante acessível e com certeza vale a pena assim, investir nessa peça. É uma opção, ou fazer o reparo com a resina, ou então a substituição para que a gente possa realizar a manutenção desse equipamento. Esse é o atuador que eu comentei, que é a engrenagem ali, que acopla, ela fica posicionada. Quando a gente faz a remoção, é necessário que a gente verifique se esse atuador ficou na posição correta, para que ele não acabe ficando preso, e sendo assim ele não vai entrar em sincronismo com o cartucho de toner. Esse é o motor responsável por fazer todo o movimento desse sistema. Uma forma da gente reconhecer também se há algum problema com as engrenagens é girando ele manualmente e a gente consegue verificar todo o movimento, todo o trabalho dessas engrenagens. Caso você realize esse movimento e qualquer uma dessas engrenagens comece a fazer um movimento involuntário que não seja ali de acordo, a gente consegue já identificar qual engrenagem está com problema para a gente poder fazer a substituição. Agora que nós realizamos o reparo dessa engrenagem do peão, nós iremos posicionar novamente aqui a proteção. Posicionamos as engrenagens nas suas posições corretas e iremos fixar a proteção ali das engrenagens.
um teste manual para a gente ver se deu tudo certo, né, com a manutenção, com o reparo. A gente pode, assim que a gente fixar a proteção e fixar as engrenagens, a gente gira o motor manualmente e a gente verifica se está correndo tudo de acordo com o sistema e se ele está correndo livremente, se não há nenhum barulho, nenhum rompimento, nenhuma obstrução. Feito isso, basta que a gente fixe todos os parafusos e a gente já pode prosseguir com a reinstalação do equipamento. Equipamento já todo remontado, todo instalado, nós iremos enviar agora uma página de teste. Eu vou tirar o som aqui para que a gente possa ouvir o sistema ali aquecendo, né, fazendo o aquecimento, para que a gente possa fazer o teste de impressão e ver como ficou a manutenção nesse equipamento.